Eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor. Hoje, dia 30 de dezembro de 2019, começa o meu primeiro treino e vídeo do projeto Rio 25K 2020. Uphill é uma corrida de subida de montanha realizada na Serra do Rio do Rastro, em Santa Catarina. Para o meu primeiro treino, escolhi o Morro da Borússia, na cidade de Osório, Rio Grande do Sul. Este é o morro com extensão máxima de 2 km e subidas bem acentuadas. Aqui no canal vocês vão acompanhar comigo o dia a dia dos treinos e, é claro, o vídeo final do projeto com os principais momentos da corrida. Convido vocês a participarem comigo deste projeto, enviando mensagens e comentários aqui no canal. Pode ser mensagens de incentivo, dicas de treino, críticas e sugestões. Era isso, espero vocês no próximo vídeo e não esquece de deixar seu like, comentar e se inscrever no canal. Um abraço a todos e bons treinos! Corre, professor!